Oi, garoto, tudo bem com você? Então, olha, escolhe a cor da maquiagem da mamãe e passa as linhas da mamãe! E oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou escolher a maquiagem da mamãe, vai ser muito legal, vou escolher cada cor. Antes de assistir esse vídeo, se inscreve no canal, deixa seu like. E bora lá, e galera, eu vou escolher rosa e laranja. E nos olhos a minha mãe vai fazer rosa e laranja. Você tem batom rosa? Tenho. Ah, então pode ser batom rosa pra combinar. E eu quero laranja e vermelho. Então hoje eu vou fazer uns olhos laranja, rosa e vermelho. E na boca? Que cor eu posso usar na boca? Pra ficar bem bonito e combinar com a maquiagem. Batom rosa, você acha que vai ficar legal? Assim. Vai gostar do rosa também? Então tá, hoje o batom também vai ser rosa. Feliz dia da mãe! Feliz dia da mãe! Mas eu aprendi. Eu aprendi a cuidar dos meus filhos como se não houvesse amanhã.
Agradeço também a minha família por nunca ter me abandonado nos momentos mais difíceis de uma mãezinha de apenas 17 anos. E agradeço a Deus por todos os dias me dar uma nova oportunidade de ser ainda mais uma boa mãe para os meus filhos. A missão da educação é minha e eu sigo confiante, educando, amando, ensinando o melhor que eu tenho para eles. Obrigado por terem assistido esse vídeo e feliz Dia das Mães!